Para os alérgicos, está chegando o período mais complicado do ano, a primavera. Elas são lindas, coloridas e deixam qualquer ambiente muito mais bonito. Durante a primavera, então, o colorido das flores é de encher os olhos. Mas, por incrível que pareça, tem gente que prefere manter distância. A Eliana, desde criança, tem rinite alérgica e flor na casa dela, nem as de plástico são bem-vindas. Porque essas também juntam pó, outro veneno para quem tem alergia. Desde criança tenho a rinite alérgica. Não posso ter tapete. Cortinas sempre têm que ser lavadas, bicho de pelúcia no quarto das crianças, nem pensar. E a limpeza tira pó o tempo todo. A primavera começa no dia 23 de setembro e a concentração do pólen fica mais elevada durante essa época do ano. E ele é um dos principais causadores das reações alérgicas. Nessa época do ano, além da polinização das plantas, que acontece com maior intensidade, a gente também tem um clima um pouquinho mais quente e seco. Então isso também ajuda na irritação da mucosa. Tanto os alérgenos do pólen, como a poeira, tudo, eles estão mais presentes no ar. E aí acaba gerando uma irritação por mais tempo da mucosa. E o paciente acaba tendo mais crises. Nariz escorrendo, irritação nos olhos e na pele podem ser sinais de algumas doenças que são comuns durante esse período, como a rinite e a conjuntivite, por exemplo. E quem apresenta esses sintomas deve tomar alguns cuidados. Na alergia que o paciente tem no dia a dia, sem estar relacionada à primavera, a gente até orienta o paciente ventilar bem o ambiente, abrir janela. A limpeza do ambiente, no caso, é semelhante, sempre com aspirador de pó ou pano úmido. Mas no caso da alergia ao pólen, especificamente relacionada à primavera, a gente orienta o paciente não ventilar muito o ambiente, principalmente se o tempo tiver com muito vento, porque aí esse vento vai trazer mais pólen ao ambiente. Então a gente até orienta a manter a janela fechada, às vezes nesse caso usar um ar-condicionado, mas sem um umidificador no ambiente para não deixar o ar tão seco.